Então, vamos começar pelo isso, né? A cola. Bom, pessoal, agora a gente vai começando a colocar Por que tá saindo tanta folha assim? Acho que tá bom. Acho que acabou, tá bom. Isso, tá bom de cola. Tá bom de cola mesmo, né? Uhum. Eu quero te papiar? Pode ser. Tá bom. Tá bom. Ele tá soltando fogo. Vai, força. Força. Um chipinho. Vocês podem mexer no chão. Pronto de espuma? Pronto. E agora, o que Desculpa. você vai pôr? Agora eu vou pôr o glitter. Glitter. Agora eu vou dar pra minha laranja. Sara. O que a Sara vai pôr? Lantejola dourada. E a Laura vai pôr. É miçanga? Ah, as borboletinhas. E eu vou pôr. O que é isso aí? Todas as flores. E ainda mais uma outra borboleta. Pode ser? Pode ser. E o que é isso aí? Ué, né? Se tiver sem corante, como é que vai ficar um slime de unicórnio? Então, é dois corantes. Pra ficar roxinho. Eu vou querer esse daqui. E você vai escolher esse. Você vai esse. Não tem problema, pode pegar outro. Dá outro pra ela. Vira o restinho que tem. Né? Enquanto eu vou colocando aqui. Pode pôr lá, Laura. Pode pôr lá. Tem mais. Isso. Enquanto na minha mão. Agora eu vou pôr a estrela. Nossa. Deixa a mamãe Acho que separar eu aqui quero o que a Sara e a mexer um Laura vai pouco. pôr. Pode pôr, Laura. Bom, pessoal, a gente vai colocar esse. Tudo misturando. Pérolas. Miçangas. E o potinho não precisa. Pode pôr, meu amor. Pronto, a gente. Falta um. Olha bem aqui, gente, tá ficando unicórnio. Que lindo, gente. Ei, mas já tem rosa junto, né? Vamos misturar pra ver como é que fica, né? Bom, pessoal, a gente vai pôr mais creme de barbear, né? Isso aí. Então vamos. Força na peruca. Força na peruca. Acho que já deu. Acha que é muito, né? Realmente. Vixe. Ei, não. Mexi. Olha, gente, eu ainda vou mexer um pouco, depois eu vou botar minhas irmãs. Cor unicórnio. Aí que eu tô fogo, né? Agora, Sara. Mexe. Aí, eu vou colocando esses daqui também. Mexe, Sara. Mexe, menina. Isso, coloca tudo que sobrou. Mas ainda tem tracão aqui, quer ver?
Eita! Tá ficando boa, filha? Eu queria pôr mais cola. Só que não. A gente ainda vai ver como é que vai ficar, né? É, né? Se não fica muito transparente. Ah, essa não vai ficar transparente por causa da espuma, eu acho. Vamos ver como é que vai ficar. Tá ficando bom, Laura? Agora vamos pôr o ativador. Deixa a mamãe abrir o ativador porque tá fechado aí. Agora a gente vai colocar o ativador. Pode pôr, Rafa? Gente, olha aqui. Não, meu. Pronto. Pessoal, tá ficando mais slime. Unicórnio, olha aqui. Eita, já tá ativando. Então tem que mexer. Começa a mexer. Vamos pôr mais um pouquinho de ativador, só que não. Mistura um pouquinho mais pra ver, porque ainda tem ativador sem misturar aí. Olha, você não pode mexer assim, porque senão vai ficar uma slime ruim. Tem que mexer assim. Bom, pessoal, eu acho que agora eu vou mexer com a mão. Com a mão? Com a mão. Bom, tem que colocar a mão. A mão, olha aqui que gostoso. Gruda na mão? Você não gosta? A Laura não gosta muito de slime com pentos. Pronto, Sara? Pronto? Mas não fora do pote. A gente pode usar? Na mesa ainda não, né? É, tá muito contente. Olha aqui como é que é slime. Aqui. Meu teto. Sara, tá gostoso, né? Laura, tá gostoso. Olha, parou de cortar um pouco no pote. Isso quer dizer que ela tá pecando um pouco. Só precisa ter um pouco mais de ativador, por favor. Você precisa mexer mais. Mãe, por favor, precisa um pouco de ativador. Tá bom, já vamos resolver. Eu tô presa no slime. Pessoal, olha, a slime tá pronta já. Levou 1 minuto. Ela tá Minuto? pronta. 1 minuto. Mais ou menos 1 hora pra gente consertar, 1 né? hora, né? E pra gente consertar. Finalmente minha mãe consertou. Mostra o seu slime como que ficou. Você acha que ficou boa? Boa, bem boa. Aqui, ó. E aqui, olha o tanto que eu tirei de coisa pra decorar. Eu ainda vou colocar mais um pouco, né? Brincadeira. A gente vai brincar. A gente vai colocar aqui. Sara e Laura. No próximo vídeo. Tchau, até o próximo vídeo.